Olá, bom dia para você. O Boletim Tempo desta sexta-feira começa agora. Manaus passa pelo terceiro apagão em menos de 10 dias. Foram 3 horas sem energia que prejudicaram todas as zonas da cidade e alguns municípios da região metropolitana. O repórter Juscelio Paiva tem as informações. Pois é, esse foi o terceiro apagão em menos de 10 dias. Manaus e alguns municípios da região metropolitana ficaram sem energia elétrica na madrugada desta sexta-feira. Aqui na capital, os bairros de todas as zonas da cidade foram comprometidos. O bairro Adrianópolis e o Parque 10 na zona centro-sul, o bairro Santo Antônio e a Compensa na zona oeste, o bairro de Educandos e de Aparecida na zona sul da capital. Já na zona norte, a Cidade Nova e a Cidade de Deus, além do Conjunto Manoa, foram os mais prejudicados e os bairros da zona leste aqui de Manaus. Outra situação foi também no trânsito de Manaus. Todos os semáforos dos principais corredores viários ficaram apagados nas primeiras horas da manhã e pelo menos 90 agentes do Manaus Trans foram mobilizados para controlar o trânsito aqui em Manaus. Outra situação também foi a falta de água em todas as zonas da cidade. De acordo com a concessionária Manaus Ambiental, a distribuição de água foi interrompida por causa da falta de energia elétrica. A Eletrobras Distribuição Amazonas informou que o apagão foi por causa do desligamento de 2 circuitos do trecho Oriximiná Silves do Linhão do Tucuruí. E o fornecimento de energia elétrica, segundo a concessionária, deve voltar gradativamente no decorrer desta sexta-feira. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelio. E nessa quinta-feira, um homem suspeito de roubar uma moto no São José, zona leste de Manaus, foi espancado e arrastado com um veículo em movimento. Foi durante a tarde dessa quinta-feira. O suspeito foi identificado como Tyson Araújo Lima, de 18 anos. Segundo os policiais da Nona Sicom, o fato aconteceu logo após o dono de uma motocicleta avistar o veículo no São José e reconhecer o condutor como autor do roubo. A vítima perseguiu o suspeito, agrediu e depois amarrou os pés de Tyson e o prendeu na moto. Em seguida, ele foi arrastado pelas ruas do bairro com a moto em movimento. Tyson Lima ficou com ferimentos e hematomas pelo corpo. Ele foi detido e levado para o pronto-socorro João Lúcio, também na zona leste de Manaus. E olha, túmulos na mira de bandidos. O que parece absurdo acontece em um dos principais cemitérios da capital, o São João Batista. Objetos, dentes e até esqueletos são levados pelos criminosos. Faz tempo que o cemitério São João Batista, na zona centro-sul de Manaus, deixou de ser um local tranquilo, de momentos de reflexão e homenagens às pessoas que já partiram. Agora o local tem sido alvo de saqueadores de túmulos. O último deles foi o jazigo da família desta cantora. Nós chegamos aqui, eles afastaram os gavetões, quebraram isso aqui, tudo estava tudo quebrado. E levaram até os ossos, né, pai? Entendeu? Levaram tudo, entendeu? Detonaram, levaram tudo, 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 tudo. A sepultura da família de Bianca era assim. Eles tiveram que trocar a tampa do jazigo, mas ainda não colocaram a cruz e as argolas de bronze porque é muito caro. Mas além do prejuízo financeiro, os criminosos causaram um dano muito pior. Levaram o esqueleto da mãe do seu Wilton. Foi uma coisa incrível, eu achei... muito estupidez, o cara levou até o esqueleto da minha mãe, que ainda estava inteiro, com certeza. A sepultura da família da Dona Yara também foi alvo dos vândalos. Não é a primeira, nem a segunda, nem a terceira ou quarta vez, né? Dessa vez agora foi assim, verdadeiro vandalismo, quebraram o arco aqui da sepultura, levaram os bronzes. A gente se sente assim, entristecido, entendeu? Porque a gente vem visitar os túmulos dos nossos entes queridos e encontra saqueadas essas imagens para vender esse tipo de material. Quem trabalha por aqui diz que quase todo dia é comum ver a porta dos jazigos arrombadas e os túmulos saqueados. Então eles levam o que tem aqui para vender, alumínio, de portão de alumínio que eu desarrombo, quebro tudo, levo tudo, vidro para levar o alumínio. Portão, se tiver de bronze, eles roubam mesmo. Segundo os zeladores, apenas 2 guardas fazem a segurança do local, um prato cheio para os criminosos. O São João Batista é o cemitério mais tradicional aqui da capital e abriga quase 120 mil sepultados. Entre eles, personalidades como o senador Jefferson Pérez e o ex-governador do Amazonas, Gilberto Mestrinho. Mas o que muita gente tem reclamado é da falta de segurança e do abandono do cemitério centenário. Nós levamos a denúncia até a secretaria responsável pelo cemitério.
Tivemos alguns casos, efetivamente, que tão logo as famílias apresentaram o boletim de ocorrência, a prefeitura tomou as providências. O cemitério é público, ou seja, a secretaria diz que não tem como impedir a entrada e saída de pessoas. É difícil apontar se os bandidos são de fora ou até mesmo podem trabalhar por aqui. Existe uma população de moradores de rua no entorno dos cemitérios, que é uma outra situação. Procuramos sempre conter a presença dessas pessoas no interior do cemitério. Enquanto a segurança não chega, os familiares tentam ser os vigilantes dos entes que já partiram. A gente fica, meu Deus, se nem os mortos estão tendo o seu repouso, está entendendo? Quanto mais nós vivos, não é mesmo? E continuamos a falar de polícia. Em Boa Vista do Ramos, no interior do estado, filho mata a mãe de 83 anos com um tiro acidental. Quem conta pra gente essa história é Juscelio Paiva. Aposentada, Nair Barata Gonçalves ainda passou 15 dias internada aqui no Hospital e Pronto-Socorro João Lúcio, na zona leste da capital, mas não resistiu e morreu no início da tarde desta quinta-feira. Ela foi vítima de um disparo de espingarda efetuado pelo próprio filho dela no município de Boa Vista do Ramos, no interior do Amazonas. De acordo com a Polícia Civil, a suspeita é de disparo acidental. Os familiares disseram ontem aos policiais da Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros que estiveram aqui no pronto-socorro João Lúcio, que o filho foi tentar matar uma cobra que estava dentro da casa da família, lá no município de Boa Vista do Ramos, e acabou acertando a mãe dele, que estava deitada em uma rede. Os policiais da Delegacia de Homicídios e Sequestros começaram a investigar preliminarmente este caso, mas, segundo a Polícia Civil, o caso deve ser acompanhado pela Delegacia Interativa de Polícia de Boa Vista do Ramos. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelio. Depois da operação da Polícia Federal que investiga fraudes na comercialização de carnes em todo o país, a venda do produto nos açougues e feiras da capital caiu em 50%. E para não amargar ainda mais o prejuízo, foi preciso baixar os preços. Do filé à carne com osso, todo mundo gosta. O amazonense, então, é seletista. Gosta de olhar, pegar, escolher bem antes de comprar. A gente está vendo o produto, né? Não é embalado. Eu só compro aqui com ele mesmo. A gente se preocupa com essas coisas que estão acontecendo, né? Que a gente está vendo essas filmagens aí. Sempre é carne de qualidade. A gente atendemos o maior público de Manaus. Eles são sempre acostumados a comprar com a gente devido à nossa comunicação com eles e à qualidade da carne, que é de primeira qualidade. É, mas a Operação Carne Fraca da Polícia Federal tem impactado a venda da carne aqui na capital. Só este mês, a Vigilância Sanitária já recolheu mais de meia tonelada do produto para análise. A operação da Polícia Federal que investiga a fraude na carne impactou também nas principais feiras e açougues aqui na capital, onde as vendas chegaram a cair até 50%. Porque nós estamos abastecidos de carne nas frisas. E eles lá, o patrão lá, que fornece para nós, também estão abastecidos nos frigoríficos. Caiu muita venda, caiu acho que 50%. E olha que a carne que chega nas feiras e açougues passa por um procedimento criterioso de higiene e fiscalização. Tudo tem inspeção da saúde, inspeção de várias outras coisas, para poder chegar aqui na Feira Manaus Moderna e outra. Não pega nenhum tipo de química, nenhum tipo de química. Ela não vem ensacada, ela não fica dentro de saco. Porque a carne, quando ela vai para o saco, para poder ela segurar aquele sangue que escorre da própria carne, ela tem que ter bastante química. Mas se as vendas caíram, as promoções aumentaram, inclusive das carnes nobres, como patinho, maminha, chã de dentro e picanha. Olha, por exemplo, a carne de bife, ela estava R$ 20, que nós vende aqui de R$ 20. Então, nós teve que abaixar para 18. Carne para cozido e guisado. O preço da de guisado é 12, nós estamos baixando para 10. Para os especialistas da economia, a queda na venda da carne tem um impacto positivo e outro negativo. Para o consumidor, querendo ou não, teve um impacto positivo nos preços, né? Como a gente acabou tendo um impacto nas exportações, ou seja, essas grandes empresas deixaram de exportar, acabou sobrando muita carne no mercado interno. Como sobrou muita carne no mercado interno, o consumidor, obviamente, vai ser beneficiado porque o preço tende a cair. Para a economia, é um resultado muito ruim, obviamente. A gente sabe que a gente é um país exportador de commodities agrícolas, né?
E a carne não deixa de ser uma delas. E o preço caindo, aí a gente sabe que tem um impacto muito negativo para as empresas, principalmente muitos prejuízos acumulados. O que o amazonense não gosta mesmo é de ficar sem carne. A gente agradece a participação de quem está acompanhando essa transmissão do Boletim Tempo. E aí agora, nesse momento, nós estamos aí no segundo lugar em audiência. A ministra Eliana Calmo está em Manaus, onde fala sobre a participação da mulher na sociedade e política. O repórter Bruno Fonseca tem as informações. Pois é, em comemoração ao mês da mulher, o Tribunal Regional Eleitoral do Amazonas, através da Escola Judiciária Eleitoral, abriu as inscrições até o dia 29 para o seminário Participação da Mulher na Política e na Sociedade, com a presença da ministra do Superior Tribunal de Justiça, Eliana Calmon, e a desembargadora do Tribunal de Justiça do Estado do Amazonas, Socorro Guedes Moura. O seminário acontece hoje aqui na Assembleia Legislativa do Estado do Amazonas e tem como objetivo debater temas relativos à representação das mulheres na política e seus reflexos na legislação eleitoral e o papel na sociedade. É preciso que os partidos políticos deem o apoio necessário para a candidatura dessas mulheres, para que efetivamente elas cheguem e tenham um assento, seja na Assembleia Legislativa, seja na Câmara dos Deputados, assim como na a participação na nossa Câmara. Nós já avançamos muito na parte legislativa, estamos avançando mais ainda para justamente fazer com que esses claros sejam preenchidos pela mulher, mas a nossa cultura ainda é muito machista. Assunto importante a ser discutido por juízes, promotores eleitorais, advogados e estudantes universitários. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Bruno. E os times de basquete do Flamengo e Brasília já estão em Manaus. Eles se enfrentam na última rodada do NBB no sábado, na Arena Amadeu Teixeira. Ontem, o Brasília fez um treino tático. Foi o primeiro treino do Brasília em Manaus, o suficiente para os jogadores sentirem um clima da cidade. Você pode ver aqui, eu parado, já estou transpirando muito. É bem quente aqui, mas é isso, né? A gente tem hoje e amanhã para a gente acostumar com esse clima. Apesar do cansaço da viagem, o time resolveu treinar. Quem gostou foi John. O único torcedor na arena conseguiu alguns autógrafos. E olha que ele é flamenguista. Ah não, eu pedi para pegar leve com a gente no jogo no sábado, né? E aí eu vim espiar um pouquinho também. Flamengo e Brasília vão fazer a última partida pela fase classificatória do Novo Basquete Brasil. A equipe rubro-negra é a primeira na tabela. Está garantida nos playoffs. Já para o Brasília, o clima é de decisão. Sem dúvida alguma, essa é a grande vantagem de você terminar no G4. Além de você ter um período maior para você poder fazer os ajustes necessários, né? Você tem a vantagem de, no próximo playoff, com certeza você ter o mando de quadra. O time tem uma baixa, Daniel Alemão, que se recupera de uma lesão e só volta ano que vem. A dúvida é o ala João. Apesar disso, a expectativa para o jogo é boa. Eu acho super positivo essa experiência de trazer os jogos para praças que não tem tanto contato com basquete profissional. E estou vendo aqui o belo ginásio que tem aqui, eu acho legal também a gente poder usar, usufruir dessa estrutura, né? O Flamengo também ia treinar, mas desistiu porque os jogadores estavam cansados. Mas hoje o time deve vir à quadra iniciar a preparação para a partida. O Boletim Tempo Manhã termina aqui. Outras informações daqui a pouco, às 10h50 no programa Agora. Até a próxima.